Bom, bom dia de novo, bem-vindos a este encontro. Eu vou mostrar para vocês que, bem, nem só de Smart Devices, vive homem, estivemos falando muito de Smart Devices, tá bem? Mas também somos conscientes que você tem as aplicações de hoje, de vocês estão na Evolution 1 ou estejam na 9, estão mais... normalmente fazendo aplicações web, sim? Ou seja, temos milhares de aplicações aí rodando em web, então é um ponto muito importante para fazer, para ver agora como fazer com essas aplicações. A boa notícia é que temos totalmente 100% de compatibilidade da Evolution 2 com a Evolution 1, tá? Essa é a primeira boa notícia, ou seja, que você vai poder usar estas features que eu vou mostrar, você vai poder usar, tá? Essa versão rapidamente e assim ter os benefícios dela, tá? Estamos falando então agora, posicionando-nos um pouco no tempo, estamos falando de aplicações web e mobile. Tá? Já não estamos falando das aplicações web da era do client-server, que eram aplicações com, não sei, Internet Explorer 6, e um HTML muito pobre ou muito pouca interação entre o usuário e a aplicação. Tá? Precisamos de uma alta experiência de usuário agora e vamos ter usuários de todo o mundo usando as nossas aplicações, tá? Esse é o ponto fundamental que temos que entender, que todo, qualquer pessoa do mundo vai estar usando a nossa aplicação e vai estar usando desde distintos dispositivos com distintos tamanhos, tá? Não é uma aplicação fixa e eles esperam boa interatividade em isso, tá? A outra boa notícia é que o mundo de TI definiu qual é a solução para executar uma aplicação de vocês em todo esse monte de browsers. Tá? E a solução é HTML5 com Cascade Stylesheet 3 e JavaScript. Tá bom? É a linha na que veníamos trabalhando com GeneXus, na Evolution 1. Tá? Mas agora essa solução se torna universal. Tá? Todo mundo sabe que as aplicações que executam um browser, que melhor executam um browser, que melhor funcionam, são as que estão feitas em HTML5 e cumprem com estes padrões. Tá? Então, de ali é que os objetivos principais desta versão, enquanto à web, foi experiência do usuário, segurança e performance. Tá? E vamos ver agora em detalhe... Já falei um pouco, mas vamos ver agora detalhes de cada uma dessas. Okay? A primeira, a experiência do usuário, podemos dividir em três. O suporte de padrões da W3C, a usabilidade e a flexibilidade. Tá? Flexibilidade que você tem para desenvolver qualquer tipo de aplicação. Bom, enquanto as padrões, para você gerar HTML5, por exemplo, é tão simples como... clicar em uma propriedade, tá bom? Você já na Evolution 1, você poderia gerar com HTML4 ou XHTML, mas agora na Evolution 2 pode gerar HTML5, tá? Então, automaticamente, as aplicações que você faz validam com esse padrão, tá? Você pode testar com a sua aplicação, testar com o padrão que você quer, tá? HTML5, HTML4, 5, tá bem? Não só isso, também automaticamente validam os Cascade Style Sheets. Que são esses? São o produto do tema, do objeto tema que você tem em GeneXus, tá? Então, esses Cascade Style Sheets agora também validam contra isso, tá? Qual é o benefício do padrão? Por só usar um padrão, você não vai ter melhor usabilidade, tá? Mas você tem mais probabilidade de ter boa usabilidade, tá? Tem mais probabilidade de que essa aplicação rode em cada um dos dispositivos, tá? Porque você está seguindo as regras que cada um dos browsers está esperando, tá?
Mas é um bom ponto para partir para ter boa usabilidade são esses padrões. Tá? Então, mas vamos exatamente ao tema de usabilidade. E aí, HTML5 não é só um padrão, é também uma linguagem. Tá? Ele tem mais tags HTML5, HTML, ele tem mais funcionalidades que fazem as aplicações melhores. Tá? Vamos ver eles. Por exemplo, em HTML5, você tem um campo de tipo core e você automaticamente, em alguns browsers, já tem um picker para isso. Tá? O browser automaticamente provê um picker para isso. Tá? É parte da linguagem da HTML5. Tá? Ou, quando você executa uma aplicação web, está em uma aplicação web que você está executando em um browser, tem um Cascade Style Sheet, um tema especial, está executando em um browser de um Safari, de iPad. Tá? Você tem aí um campo e-mail e automaticamente já o teclado se adapta para esse campo e-mail. Tá? Então, essas coisas vão melhorando a experiência que o usuário tem com as aplicações. Tá? Já Alex mostrou um pouco disso. Tá bom? O mesmo como fone. Tá? Aí ele habilita o teclado numérico. Tá? E tem mais. Tem funcionalidades para já começar a escrever ou dar indícios a usuários de que escrever em um campo. Tá bom? Isso é uma funcionalidade muito usada por Facebook, tá? Então, que está agora integrada também com GeneXus. Tá? Já na Evolution 1, você tinha user controls que faziam isto, mas agora está built-in em GeneXus com HTML5. Tá? Tudo isto, como é que funciona? Bom, em GeneXus, você define esses campos de um tipo especial, em vez de que sejam characters, agora você define que é um e-mail. Tá bom? Então, como o GeneXus sabe que isso não é um character qualquer mas é um e-mail, ele pode tomar decisões de interface para melhorar a user experience. Okay? Essa é a ideia que há detrás disso. Por exemplo, um campo geolocation, e sigo como o mesmo, você clica e pode ir diretamente à sua posição atual ou à posição específica no geolocation. O mesmo com um e-mail. O mesmo com um phone, se você está executando o browser dentro de um smart device. Tá? Então, o browser automaticamente habilita que você faz, que quando você faça clique sobre um campo phone, ele dá a opção para fazer um call. Okay? Para ligar. Os themes de GeneXus agora não só que suportam, ou seja, geram Cascade Style Sheet, que são padrão CS3, senão que também usam ou incorporaram todas as funcionalidades de CSS3. Tá bom? Ou seja, que temos em GeneXus toda essa potência desse novo padrão incluído em GeneXus. Tá? Então, coisas que você fazia com uma imagem, você pode fazer agora com um texto. Tá? Isso que vocês estão vendo na tela é simplesmente um texto. Tá? É um texto com distintos shapes, sim, formas. Tá bom? Isso é um texto, não é uma imagem. Por que isto é importante? Porque os textos têm tradução, tá? E os textos são indexados pela Google, por exemplo. Tá bem? Isso não acontece com as imagens. Por isso, esse é um benefício. E outro benefício é que há menos tráfego de dados. Tá bom? Então, tem muitas vantagens se você começa a usar essas funcionalidades. Tá bom? Falando de objeto tema e falando um pouco de desenho, você agora tem melhor interação entre o desenvolvedor e o designer. Você pode exportar classes do tema e importar classes de um Cascade Style Sheet, qualquer para importar para um tema. Tá? Assim, você vai ter uma melhor interação entre os dois equipes, se você quiser. Tá? Também colocamos o foco para que uma aplicação web que executa em todo o mundo, sim,
soporte a las time zones. ¿Qué acontece? Que no banco de datos, por ejemplo, usted puede configurar que no banco de datos todas las datas times sean guardadas, sean cadastradas con UTC, por ejemplo, con un time fixo. E a partir de eso, la aplicación va a mostrar a cada uno de sus usuarios la hora correspondiente de su time zone. O sea, guardamos en toda aplicación, graba en un time zone y luego muestra en o time zone do usuario. Eso se configura con una propiedad también que você tem agora con esto. Entonces, eso ya da usabilidad, da mejor usabilidad y también da flexibilidad a ustedes para el desenvolvimiento de estas aplicaciones web. En cuanto a eso, hicimos muchas mejorías en las validaciones de GeneXus. La regla error es configurable. Si você quiser que él pare ante un error o él pueda cadastrar cada uno de los datos y luego recién corregir los errores. O sea, el usuario final tiene también más flexibilidad con las validaciones de Evolution 2. Y usted puede configurar esas properties de dónde es que aparecen los mensajes, si arriba, abajo, si le va a parar ante un error o no. También, no lado del tema, usted puede configurar toda la interfaz y cómo es que esos mensajes van a aparecer. O sea, tiene flexibilidad de usted como desenvolvedor y tiene flexibilidad también al usuario. Y todo esto para mejorar la user experience que él tiene con aplicación. Puede también, o tema, especificar un tema en runtime, o que permite a ustedes especificar un tema, para, por ejemplo, usted tiene una aplicación multiempresa, SaaS, en la nube, y usted quiere, para una empresa, tener un branding especial, no sé, cores especiales para esa empresa y para otro y para un usuario dar tales y cuales temas. Entonces usted puede tener muchos temas en la knowledge base y especificar en runtime cuál usar de acuerdo a las condiciones. Más otro do objetivo fue la seguridad. Ahí estamos hablando de seguridad en la aplicación, ¿ok? O módulo que nosotros incluimos en Evolution 2 es el GAM, GeneXus Access Manager. Es un módulo desenvolvido por Arteki, es gratis para ustedes. Si ustedes pueden usar a ese módulo o no, si ustedes quisieran, pero si ustedes quisieran usar ese módulo, entonces ese módulo resuelve para ustedes la autenticación, resuelve la autorización, role-based, o sea, usted agrupa usuarios y da distintos permisos a cada uno de esos usuarios. Entonces, él resuelve todo eso. Es feito por un grupo de expertos en Arteki en seguridad. Tenemos validaciones también con consultorías, con empresas de consultoría que hacen consultoría en seguridad de que esta, a que nos proponemos, es la mejor solución. O sea, tenemos mucho expertise en hacer esto y realmente recomendamos usar este módulo, ¿está bien? ¿Por qué? Bueno, porque se precisa mucho expertise para hacer una aplicación realmente segura y nos sabemos que usted está invirtiendo mucho hoy en hacer cada uno de ustedes su propio módulo. Bueno, con esto entonces va a tener un gaño importante, acho eu. ¿Cómo es que você faça? Simplemente es una propiedad da versión en la Knowledge Base GeneXus. Você habilita ahí la autenticación y pueden usar el GAM simplemente para autenticación, entonces autenticar con Twitter, con Facebook, con seu LDAPI o Active Directory. O algún servicio externo también. Entonces, solamente usar para autenticación podría ser. O también pueden elevar el nivel para autorización. Entonces, él resuelve la autenticación, pero también la autorización. Y ahí entra todo el rollo de los permisos y demás.
Ese módulo ven con una API completa, ¿tá? Y con ejemplos, samples, para você usar. ¿Tá? Esos son importados automáticamente en la Knowledge Base y você puede usar esos ejemplos. ¿No? Mas a otra cosa es, no solo incluimos seguridad o mejoramos la seguridad en ese módulo, o sea, con ese módulo, sino que todos los generadores web ahora siguen las reglas o toman como referencia las reglas y las recomendaciones da OWASP, ¿tá? Que es un organismo internacional que se encarga de esto. ¿Tá? Esto que para que você no se tenga que preocupar de ataques en su aplicación. ¿Tá? Mas, ainda así, você podría hacer alguna cosa errada. ¿Tá? Entonces, para eso, para estar totalmente seguros de que su aplicación cumple con todas las reglas, nos tenemos una extensión de GeneXus que você puede bajar do Marketplace, ¿tá? Es un Security Scanner, ¿tá? Tenemos ahora la primera versión liberada, vamos a mejorar eso, que recorre toda, o sea, navega por toda la base de conocimiento y mira si cumple todas las reglas, si no tiene ningún, no sé, algún problema, ¿tá? O da indicios de, oh, mira, en este objeto você podría tener un problema de, no sé, cross-site scripting, verifica por favor, es así, ¿está bom? O sea, da recomendaciones de seguridad. ¿Ah? Por último, a performance, ¿tá? Ahí hicimos tres cosas, en tres puntos trabajamos en la performance, no server, no canal, en el cliente, no canal. Viajan menos propiedades, hacemos mejor caché, como uso de HTML5, Cascade Style G3 también va a viajar menos, ¿tá? Como las web fonts, por ejemplo, tenemos soporte de web font en eso. O que viaja es menos, y también optimizamos no cliente. Haciendo básicamente a paralización de los procesos. Hoy los browsers tienen mucha, mucha potencia en ejecución de JavaScript. Entonces, hay mucho trabajo ahí, pequeño trabajo de tocar y de hacer que la aplicación sea lo más rápido posible. ¿Tá? Hay muchos pequeños puntos para paralizar todo el trabajo que hace el browser y que mejora, entonces, faz mejorías o genera mejorías en la user experience también. ¿Tá? No lado de servidor tenemos páginas SAO no server. ¿Tá? Esto es muy importante porque yo puedo pedir entonces ahora, no sé, de un grid a página 50 y él no va a navegar todas sus primeras 50 páginas, sino simplemente cadastrar, tomar los datos de la página 50 do DBMS. ¿Tá? O sea, eso es importante, va a mejorar mucho la performance de sus aplicaciones. Y también trabajamos en el uso de memoria, especialmente en no .NET, con ASP.NET, y también en algoritmos internos que hacen la mejoría. ¿Tá? Entonces, Evolution 2 fue eso el trabajo que hicimos, eso es un resumen de lo que hicimos en los generadores web. ¿Tá bom? Mas, hay más cosas. Está el Deploy to Cloud, que hoy ya hablamos, ¿tá? Que hace que você pueda hacer más rápidamente la aplicación web y pueda también mostrar a sus clientes rápidamente una versión pública. ¿Tá? O puede lanzar una beta en estos servidores que son de prototipo y después en algún momento mudar a un servidor de vocês o sei lá. ¿Tá? Mas eso es lo que nos trabajamos en Evolution 2. Mas Evolution 2 no es solamente los bits de GeneXus, ¿tá bom? Nós trabalhamos em produto de GeneXus Evolution 2, ¿tá bem? Mas isso implica que nós trabalhamos no server, temos muitas funcionalidades novas no server também para interagir entre o time a equipe de desenvolvimento. Temos melhorias em flow também e hoje há palestras que falam disso, ¿tá? Inclusive
está toda la documentación actualizada en el wiki y también estamos trabajando en los cursos, ya hay cursos disponibles en español e inglés, estamos trabajando en los portugués, ¿tá? Mas está todo pronto para que usted pueda migrar y trabajar con toda la equipe, trabajar en la Evolution 2. ¿Tá? Ese fue nuestro objetivo, ¿tá? No solo trabajar en la Evolution 2, sino trabajar en todo para que todos ustedes puedan migrar rápidamente. ¿Tá? Bueno, eso es. Obrigado.